as suas águas aqui na pista. Denuncie, diz que sim, diga não à exploração sexual de crianças e adolescentes. Trabalho infantil é crime. Começou a lavagem da Sapucaí esse ano. Não temos chuva. No passado foi um dilúvio. Exu e Iemanjá aqui na frente. Na cadeira de roda, Dona Maria Moura, Nilcemar Nogueira. Elas estão vindo aqui. Elas estão vindo aqui. Sua bênção, minha mãe, sua bênção. Parabéns, parabéns. As vassouras de erva, os alguidás, as quartinhas que são essas jarras brancas de água sagrada. Olha a professora Helena Teodoro aqui. Professora Helena, enredo da Mocidade Unida da Moca. Professora, quem chama ela para olhar para a câmera? Aí, professora, isso. Professora Helena Teodoro, Mocidade Unida da Moca, lá em São Paulo. Mestre Sala e porta-bandeira da Escola da Diversidade. Os afoxés. Mãe Nilda. Mãe Nilda da Mocidade Independente na cadeira de roda. Mãe, essa câmera aqui para a senhora. A Divina. E São Sebastião, o padroeiro. Selminha Sorriso. Elisa Nega Chique. Rejane. Três organizadoras. Olha aí as três. Vivi Martins também é organizadora, mas aqui é repórter. Vivizinha, como é que tá aí, meu amor? Oi, Milton. Tá entrando aqui agora. Boa noite, gente. Tá entrando aqui agora, ó, as nossas rainhas porta-bandeiras da velha guarda. Olha que primor, Milton. As porta-bandeiras da velha guarda de cada escola de samba. Aqui, ó, Imperatriz, Império Serrano aqui na frente, a Grande Rio, Unidos da Ponte. Obrigado, Vivi, aqui. Filha do falecido Zequete Saudoso. Vivi, aqui na frente da cabine, as portas, bandeiras e mestres salas infantis. A lavagem da Sapucaí avança. Olha o Círio de Nazaré. Que delícia, Estácio. Década de 70. Vamos lá nos cantores, quero ver.
pelos cantores. Ainda não estamos conseguindo mostrar agora a bateria. Milton. Seu Elmo José dos Santos, aí na frente, cabeça branca, diretor da Liga Eduardo Paes. Prefeito, olha aqui, Alvinho, Gabriel Davi, gente, os Ogãs, os Oju Obás da Sapucaí, os quatro. Pode falar, Mari Moreno. Eu já consigo ver daqui vários mestres de bateria espalhados pela bateria que toca na lavagem. Já vejo aqui Mestre Lolo, Casa Grande, Mestre Cinza, Plínio, Rodney. Tá o Lelê com o Lalá aqui. Que lindo! É um congraçamento de todos os diretores de bateria. E aqui comigo, os destaques de luxo do Carnaval Carioca. Diretor querido, me dá aqui os destaques de luxo. Meus amados irmãos, representam o glamour, representam a pluma. Uma salva de palmas para aniversariante, Simara Sukarno. Parabéns para você. Parabéns pela data. Que comemoração aqui, hein? É uma emoção, Milton, estar aqui com você. Primeira vez que eu vim na lavagem foi a convite seu. E realmente é uma energia que inexplicável. Muito obrigada. Zezito Ávila, o que representa um destaque de luxo para a escola de samba? Olha, Milton, acho que pro carnaval, marquei fazendo 42 anos, 40 anos, destaque, eu acho que muita coisa. Inclusive, olha o grupo maravilhoso, graças a você, que representa o nosso grupo perfeitamente. Obrigado, Milton Cunha. Vamos dançar, destaques. Pode voltar para lá, diretor. Olha, as Ialorixás passando. Saras e Ialorixás com a grande vestimenta branca e chegam as Ialorixás de azul clarinho. Baianas aqui na frente com a tradicional bata e elas trazem as palmas amarelas. Então vejam que cada grupo é consagrada a um orixá. Essas devem ser Oxum. Olha as vermelhas fortíssimas da Oiá. As brancas na mão. Deve ser
ser, Oxalá, pode ser. Oxalufã querido. Da cabine com o mestre Casão, a Carla Brito, Carla Brito, a Carla é Carla Brito, ela é diretora de carnaval de sexta e sábado aqui na Sapucaí. Lá vai a bateria passando todas as escolas, Elmo José dos Santos, aqui na frente. Alô, mostra Elmo, alô, alô, mostra Elmo. Esse aqui, Elmo, lá, Alvinho, lá, lá, lá. Camisa da Tijuca, tem camisa da Liesa, tem camisa de todas as escolas.